Salve, Cardenado, olha nós aí. Saindo aqui do Rosário, aliás, já tem uns 20 minutos que a gente saiu de lá, 15 minutos. É, olha o dia nascendo aí, aqui do lado direito, tá bem mais claro. Já tô chegando aqui no posto São Pedro, primeiro posto aqui depois do Rosário. Gasolina no Rosário tá 3,70, acho que falei lá no áudio. O trecho de lá pra cá tá bom, com aquelas mesmas, os mesmos criados, a vista meio irregular um pouquinho, mas dá pra manter um ritmo bom. Vamos seguindo aí nesses retões. Por enquanto eu tô achando a pista aqui melhor que no ano passado. Tá mais regular que no ano passado. No ano passado tava mais ruim. Pra rodar aqui no 140, tá dando pra manter. Essa câmera é que eu apanho pra ela. Toda vez que olho eu tenho a impressão de que tá top. Mas vai ficar assim. Um amanhecer do dia, pessoal. O trânsito, a gente começa a encontrar mais carros. Conversei com um cidadão ali do posto, ele disse que até Santa Maria da Vitória a pista tá boa sim, tá transitável, remendaram alguns buracos, então dá pra andar. O outro trecho aí, de Santa Maria da Vitória pra frente, eu vou me informar lá no Javi. Agora são 6h10 da manhã, a gente já tá aqui a uns 80 quilômetros. Eduardo, então, felizmente a viagem está rendendo bem. O trecho aí para trás de Brasília até o posto Rosário rendeu bem. A gente só demora mais lá na saída de Brasília por causa do excesso de radar. E lá chegando em Formosa, ali um trecho uns 8 km por aí. Antes e dentro de Formosa a gente se enrola um pouquinho, né? Mas tirando isso aí, o resto tá tranquilo, andando com cuidado, com atenção. Saí de casa às 2h02, 2h04, por aí, 2h05, arredondando. E está sendo, tá fazendo a diferença aqui na estrada. Eu nunca tinha passado nesse horário por aqui. Então, nesse momento, esse aqui eu sempre encontrava com ele, nascer do dia, era sempre ali na região de Alvorada, do norte. Esse dia até o Wesley falou, eu acho que ele também, né? Passa por lá nesse horário, a gente conseguiu dar uma adiantada boa. O dia tá nascendo agora e a gente já passou do Rosário aí uns 30 quilômetros, mais um pouco mais de 30. Vamos aqui nos modão. Galera, aqui no sentido Luiz Eduardo Magalhães, chegando lá a gente abre mais um vídeo. Valeu, um abraço para todo mundo aí. Esse carro ali a gente cortou ele lá atrás.